Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um lançamento da Porto 5. E para darmos início a esse bate-papo de hoje e falarmos um pouquinho da história e dos números da construtora, eu convido meu parceiro, direto do nosso escritório de Portugal, Rafael Nascimento. Seja muito bem-vindo, Rafael. Olá, André. Muito obrigado, André, pela apresentação e agradeço a todos que hoje aqui nos assistem nesse mais novo lançamento da Porto 5 na cidade de Rio Grande. Este que será o quinto lançamento da Porto 5 em Rio Grande, não é? Depois dos sucessos que nós tivemos acumulados com o Residencial Bragança, Residencial Netuno na Praia do Cassino, o Smart Rio Grande e o Aqua Park Hangouts. Nós lançaremos agora, hoje, ainda hoje, com todas as informações, o Aqua Park Portugal. Este que será o 23º lançamento da construtora na cidade de Rio Grande. A Porto 5, que acumula ao longo desses últimos 8 anos, desde 2012, não é? 12 empreendimentos já entregues, 10 empreendimentos em construção. E é com muito orgulho e satisfação que a gente volta à cidade de Rio Grande para fazer, então, como eu já disse, o quinto lançamento da construtora na cidade. Essa cidade que tão bem nos acolheu nesses últimos anos, não é? Cidade que tem uma ligação muito forte, cidade histórica, uma ligação muito forte com Portugal, onde eu estou neste momento. E não é à toa que, não é por acaso, não é que o empreendimento será na Avenida Portugal e se chama Aqua Park Portugal. Um empreendimento surpreendente, não é, que o pessoal vai conhecer hoje. E eu convido desde já a todos, André, a assistir o vídeo de apresentação do nosso empreendimento, que vai contar um pouquinho dessa história para a gente começar aqui o nosso bate-papo. Realmente espetacular a vista do Aqua Park Portugal. E certamente, Rafael, o pessoal que está nos acompanhando quer saber mais características sobre esse empreendimento. O que tu tem para nos contar? André, realmente a gente tem muita informação e muita novidade aqui para o pessoal que está nos acompanhando. Então, a gente apresenta aqui, em primeira mão, a fachada do nosso empreendimento, não é? Como é que serão os apartamentos, já tem ali a ideia que teremos sacadas, então a rua interna do empreendimento
E, além disso tudo, é importante a gente falar sobre as características gerais do empreendimento. Então, o Aquapark Portugal conta com mais de 48 mil metros de área construída, então é um empreendimento extremamente robusto e completo. São 640 unidades, é uma verdadeira cidade planejada dentro de um pequeno empreendimento. São 16 blocos com 10 andares cada, 4 unidades por andar, elevador em todos os blocos. A gente sabe da importância da acessibilidade, a gente nunca sabe o dia de amanhã, então é a questão do conforto também, quem chega das compras, do supermercado, quem tem filhos pequenos, né, pessoal de mobilidade reduzida, a importância que tem o elevador, o conforto que isso representa, todas as unidades com vagas de garagem, sabendo que hoje em dia o pessoal busca a mobilidade, gosta de ter o conforto, de ter o seu carro numa vaga de garagem própria, né, ter a certeza que tem onde parar o carro, e uma área de lazer completa. E essa área de lazer que traz uma característica muito marcante nesse empreendimento, que ela irá ocupar a parte superior, a parte acima do edifício garagem, garantindo que toda essa área de lazer será coberta por uma visibilidade incrível, uma insolação também espetacular, o que vai permitir com que o uso desses espaços se dê de forma bastante qualificada. Então, é um empreendimento completo que tem tudo aquilo que as pessoas poderiam esperar de um grande clube condomínio, que é o Aquapark Portugal. Muito bom, Rafael. E certamente muitas das pessoas que estão nos acompanhando agora já conhecem a Porto 5 e sabem que a Porto 5 trabalha com famílias de produtos, né? Então, quem já conhece a família Aqua já sabe que pode esperar uma grande área de lazer, né? Acho que seria interessante nós começarmos a falar um pouco mais sobre isso para os nossos telespectadores, pessoal que está nos acompanhando. É verdade, André. E a gente sempre trata da família Aqua com muito carinho. Essa família de produto que tem sido sucesso em qualquer lançamento Aqua da Porto 5, e a gente acredita que no Aquapark Portugal não será diferente. E nesse caso, pontualmente, o Aquapark Portugal foi pensado com muito carinho, com muito pormenor, para que a gente tivesse realmente uma área de lazer completa no nosso empreendimento, e como eu já disse há pouco, ocupando a parte superior do edifício garagem, trazendo toda uma qualidade diferenciada. Nessa área, então, nós teremos muitas opções de lazer para todos os nossos moradores, né? E a gente pode acompanhar aqui na imagem, onde nós teremos piscina, quadra poliesportiva, vários espaços aqui para convívio, então salões de festas, vou falar um pouco mais sobre isso a seguir, mas realmente a gente tem toda uma ambientação e toda uma área de lazer pensada na parte superior do edifício garagem. Nós também temos como suporte, né, como apoio, o bicicletário, nós temos a via interna também, que permite a realização de uma série de atividades. Então, realmente, todo esse edifício garagem, com toda essa bordadura verde, então, com muito verde dentro do empreendimento, que é algo muito importante, na nossa opinião. E, obviamente, o grande xodó da família Aqua, que são as nossas piscinas com Aquaplay. Então, são piscinas pensadas para toda a família, onde, seguramente, as crianças e os jovens vão se divertir muito durante grande parte do ano. Então, uma piscina que é uma piscina que a imagem fala por si, ela é iluminada à noite, ela tem todos esses elementos que a gente pode ver nas imagens, com essa atratividade dos tobogãs, as quedas d'água. Então, realmente, tem desníveis que permite o uso diferenciado desses ambientes, então, não só para crianças, mas também para adultos. Então, realmente, a piscina com Aquaplay é um diferencial muito grande da família Aqua. A quadra poliesportiva, como a gente pode acompanhar aqui na próxima imagem, não é? Trazendo mais uma vez aquela ideia de tirar as crianças da frente do computador. A gente fala sempre nisso. Vamos colocar as nossas crianças, os nossos jovens e não só os adultos, tirar as pessoas do sofá, tirar da frente da televisão e do computador para praticar atividade física. Não só na piscina, mas também na quadra poliesportiva. E a gente traz, então, essa grande novidade, né? Novidade que é a quadra poliesportiva no topo do edifício garagem. Também lá no topo do edifício garagem, André, seguramente tu vai me perguntar, e as pessoas estão pensando lá em casa, mas e tem atividade para todas as idades, não é? Vocês pensaram em todos? Seguramente que sim. E o Kids Play é uma área também pensada para uso durante o ano todo para as nossas crianças e os mais jovens. Seguramente trazendo atividade física com segurança, que é o que a gente
propõe nesse tipo de ambientes. Uma área muito qualificada, com um piso diferenciado, para que as crianças possam brincar, se divertir e possam realmente usufruir do empreendimento durante o ano todo. E é isso, André. Como a gente tem dito, né, atividades para todas as idades. Isso é o Aquapark Portugal. Realmente, as imagens do Aquapark Portugal estão lindas. Né? Certamente o pessoal está querendo conhecer um pouco mais dos espaços internos que o empreendimento nos traz. Gostaria que tu falasse um pouquinho mais sobre isso para nós, Nascimento. André, a gente sabe que durante grande parte do ano, o nosso clima nem sempre nos permite realizar atividades ao ar livre e poder fazer atividade com os amigos, encontros, não é o que a gente costuma fazer ao ar livre. Então, tomar um chimarrão na frente da Avenida Portugal, ali nem sempre isso é possível, dependendo do clima. Então, nós trazemos no Aquapark Portugal uma série de atrativos e de ambientes de lazer totalmente cobertos, protegidos, como a gente pode ver aqui na imagem, o Kids Room. Então, nós temos um Kids completo, além do que já vimos do playground externo, da piscina com aquaplay, nós temos um Kids Room completo para que os nossos jovens, as nossas crianças possam brincar o ano todo totalmente protegidos. Então, um ambiente totalmente decorado e entregue, como a gente vê aqui nesta imagem. Além disso, a gente tem, obviamente, os amantes do fitness, o pessoal que quer manter a forma, e cada vez mais as pessoas estão cuidando da saúde, estão dando atenção, não só por uma questão estética, mas principalmente por uma questão de saúde. As pessoas estão cuidando do exercício físico e cuidando do seu bem-estar. E ter uma academia dentro do condomínio é seguramente uma vantagem muito grande, porque nem sempre a gente tem tempo de sair do trabalho e tem aquela disposição para chegar em casa, mudar de roupa e pegar o carro, sair de novo e ir para a academia. E temos um espaço fitness dentro do condomínio que vai estar à disposição de todos os moradores durante o ano todo para que eles possam manter a forma física e o seu bem-estar em dia. Então, um espaço fitness completo também entregue, equipado. E seguramente as pessoas estão se perguntando lá em casa, Rafael, mas e os espaços para poder fazer a minha festa de aniversário, a festa de batizado do meu filho, a festa, quem sabe, de casamento para eventos menores? Que espaços nós teremos para isso? Não é? Que espaços o empreendimento conta nesse sentido? E a gente apresenta, então, para vocês o nosso salão de festas, não é? Nós teremos dois salões de festas totalmente mobiliados e equipados. O conceito está lindíssimo, o projeto foi muito bem pensado, muito bem conseguido pela equipe de arquitetura, que está de parabéns, e realmente nos traz, então, espaços diferenciados, como a gente vê na imagem, para que os nossos moradores possam promover as suas festas, suas pequenas festas, seus convívios, de forma totalmente segura, dentro do próprio condomínio, dentro de sua casa. Então, na verdade, é a extensão de sua casa. A gente sabe que nem todo mundo gostaria ou queria comprar uma casa com todos esses espaços sozinho para usar pontualmente uma, duas, três vezes por ano. E o condomínio nos traz essa facilidade. Eu tenho uma série de espaços onde vai estar à minha disposição mediante marcação, e esses espaços poderão ser utilizados por mim como se meu fossem, porque são. Todos os proprietários do Aquapark Portugal também são proprietários desses espaços comuns. Como a gente viu na imagem do salão de festas número 2, e aqui nessa imagem, o espaço gourmet com pizzaria. Então, imaginem reunir os amigos ou a família no final do dia, final de tarde, fim de semana, e poder fazer uma pizza num forno a lenha, realmente algo diferenciado. Daqui a pouco, trazer um profissional para fazer uma pizza e servir alguns amigos. Então, essa possibilidade a gente tem também no Aquapark. Além do espaço gourmet e pizzaria, a gente tem o clássico quiosque, o espaço gourmet para churrasco, não é? Os nossos amantes de churrasco, nós do Sul, eu falo por mim, sou um amante de churrasco, sempre que chego no Brasil, acho que a primeira coisa que eu faço, depois de dar um beijo nos meus pais, não é? É comer um bom churrasco, e está aqui um espaço gourmet fantástico, com churrasco, com churrasqueira, também mobiliado e equipado, como a gente vê na imagem. Não podia faltar, André, o espaço gourmet hamburgueria. Então, a gente sabe também, nós somos amantes aí no Sul, dos nossos baurus, dos nossos hambúrgueres, então está cada vez mais em alta, o pessoal está produzindo hambúrgueres artesanais e com muita qualidade, e a gente traz um espaço
gourmet totalmente equipado e decorado para este fim, para que se possam fazer excelentes hambúrgueres aí para partilhar com os amigos. E não esqueçam de nos convidar, seguramente, para partilhar esses momentos com vocês. E, além disso, nós trazemos também o Espaço dos Sabores, que é mais um salão de festas num ponto menor, para festas menores, para encontros familiares, para encontros entre amigos. Um espaço que seguramente abriga cerca de 30 pessoas e vai ser totalmente mobiliado e equipado, como a gente vê na imagem, com churrasqueira e com tudo aquilo que é necessário para fazer um grande encontro com os amigos. E, André, a gente não para por aí. Eu disse no início que o Aquapark Portugal seria surpreendente, e é fantástico, e é incrível, e é tudo mais. E temos no Aquapark também um pub. Imagine, ter dentro de casa um pub para também reunir os amigos, também fazer pequenos eventos, poder celebrar a vida, que é o que a gente quer, as pessoas saírem de casa e terem todos esses espaços como a extensão da sua casa. E o pub vai ser totalmente mobiliado, equipado, decorado, como a gente vê na imagem, um espaço realmente muito diferente, que com certeza o pessoal que está nos assistindo está pensando já em tomar um bom chopp aqui, como está aqui na mesa, uma caneca de chopp nesse pub. Além disso, os mais jovens, né, estão lá nos assistindo e pensando: ah, mas onde é que está o espaço para eu poder praticar os meus jogos que eu tanto gosto? E aqui está. Nós vamos ter não só uma sala de jogos, mas é um lounge de jogos completo, como a gente vê na imagem, com mesa de bilhar, mesa de ping-pong. Eu chamo mesa de pebolim, não sei se é assim que se diz aí em Rio Grande, mas pebolim, fla-flu, seja como for. Televisão, um espaço ali para televisão e videogame. Então, realmente, é um espaço muito versátil para que os mais jovens possam estar, possam conviver e possam socializar. Cada vez mais é importante socializar em segurança, e é o que pode ser feito dentro do Aquapark. Então, André, é isso. Eu já estou perdendo até o fôlego de tanta coisa que a gente está falando, mas a gente tem que mostrar tudo, não podemos mostrar só uma parte. E o Aquapark traz tudo isso que a gente está assistindo. É realmente surpreendente, e tenho a certeza que o pessoal que está lá em casa está já radiante, louco para escolher a sua unidade, e ainda hoje nós vamos falar sobre isso. Verdade, Rafael, certamente surpreendente, e uma questão aqui é importante que se diga, pessoal. O Rafael já falou e eu reitero, todos os espaços comuns dos nossos empreendimentos são entregues como vocês estão vendo nas imagens. Tá? Então, todos os mobiliados, com todas as ferramentas, o ferramental que é necessário para se fazer o uso dele. Perfeito, André. Olha, André, e vou te dizer mais, o pessoal deve estar agora querendo saber sobre o apartamento, né? Porque até agora a gente falou sobre área de lazer, a gente falou sobre todos os espaços comuns, mas e o apartamento? Como é que vai ser o apartamento do Aquapark Portugal? E eu queria contar isso para eles a partir de agora. O pessoal que está nos assistindo vai assistir mais um pouquinho, daqui a pouco a gente chega na parte mais importante da nossa apresentação de hoje. Mas, pessoal, falando de apartamento, que é um ponto importante, nós temos apartamentos com 50 metros quadrados, 50,19 metros quadrados, apartamentos enxutos, compactos, com tudo aquilo que entendemos que as pessoas precisam ter para viver uma vida com qualidade. Lembrando que todos os espaços comuns são uma extensão do meu apartamento, mas, obviamente, a gente consegue usar esses espaços de forma pontual, de forma inteligente. Então, o apartamento ele é pensado da forma mais inteligente possível. A gente pode acompanhar no projeto de interiores, nos detalhes, tudo aquilo que está pensado para se ter uma cozinha americana, uma cozinha integrada com o ambiente de sala, com espaços bem divididos, apesar de estarem integrados. De forma que a família possa conviver nesses momentos que estão juntas, que estão em casa. E aqui nessa imagem a gente tem aqui, provavelmente, um dos pontos altos do empreendimento, que é a sacada com churrasqueira em todos os apartamentos. Então, todos vocês que nos assistem poderão, sim, fazer um churrasco naquela noite de futebol, assistindo futebol, fazer um churrasco com a família e poder celebrar a vida diariamente nos apartamentos do Aquapark Portugal. Além da sacada com churrasqueira, não é? Eu já falei há pouco, o living integrado com a cozinha, permitindo, então, essa convivência diária. Quem está na cozinha, quem está cozinhando, eu mesmo, normalmente sou eu que cozinho na minha casa. A Cristina gosta muito de cozinhar, mas ela abre mão para que eu faça essa tarefa. E seguramente existem muitos casais assim também. E é muito bom porque a gente pode estar ao mesmo tempo que está
cozinhando para a família, está convivendo com as pessoas no mesmo ambiente. Então, o apartamento é pensado dentro desse conceito e dentro dessa nova forma de viver que a gente está buscando, socializando o máximo possível com a família. E ainda teremos, Andréa, uma grande novidade aqui para o Aquaparque Portugal, algo que tem sido um sucesso enorme em todos os empreendimentos Aqua, que são unidades garden, unidades com o seu jardim privativo, o seu espaço privativo para ter uma extensão do apartamento com um lounge externo, como a gente vê na imagem, podendo ter uma pequena horta, podendo realmente usar esse espaço externo de forma inteligente, sendo uma extensão do apartamento. É um sucesso enorme os apartamentos garden e não tenho dúvida que no Aquapark também será um sucesso. Áreas externas de entre 44 a 47 metros com 50. Então, são áreas realmente muito interessantes, muito robustas. A gente acompanha também, André, podemos acompanhar na próxima imagem, a planta do pavimento tipo. É a ideia de termos áreas exclusivas. Então, cada apartamento tem no máximo 3 vizinhos diretos. Né? Então, a gente pode acompanhar aqui, nessa imagem, com o elevador de circulação vertical, a caixa de escadas e toda a qualidade que nós vamos ter nessa distribuição dos apartamentos. Então, nós temos só vizinhos que tenham contato, conexão direta. Nós temos só um, não é? Sempre um apartamento direto com a conexão ligada na área da cozinha. Então, realmente, a gente tem aqui uma qualidade muito grande nos nossos apartamentos, nessa planta tipo, que é muito racional, é muito pensada para ter o melhor aproveitamento de espaços possível em todos os nossos apartamentos. O pessoal está querendo conhecer um pouco mais do apartamento em si, da planta tipo, e nessa imagem, então, a gente pode acompanhar um exemplo de uma planta tipo do apartamento do Aquapark Portugal, onde a gente tem, então, cozinha e área de serviço com essa integração com a sala de estar e jantar, mas a gente pode ver que os espaços são bem divididos, nós temos espaços bem marcados para a cozinha, para a sala de estar com sacada integrada ali, churrasqueira. Os dois dormitórios são dormitórios que permitem ser dormitórios completos, então com cama de casal, cama de solteiro, como os nossos proprietários, moradores, né, assim entenderem, e um banheiro completo também, trazendo todo esse conforto e toda essa praticidade com o melhor aproveitamento possível dos espaços. Né? Exemplo daqui a nossa porta de acesso do apartamento, que está posicionado num ponto específico, permitindo a colocação de um móvel logo atrás da porta, que vocês vão ver depois em mais algumas imagens, como pode ser esse móvel, uma sugestão nossa, mas realmente está tudo muito pensado para que os espaços sejam muito bem aproveitados. Realmente, Rafael, uma planta muito interessante, que certamente vai dar muitas opções para os futuros moradores do Aquapark Portugal. E me diga uma coisa, Rafael, o pessoal que quer saber um pouco mais sobre o empreendimento, como é que faz? André, é muito simples. A partir deste momento, todos os telespectadores, pessoal que está nos assistindo, que tem mais interesse no empreendimento, pode acessar o site que está aqui na tela, o porto5.com.br/aquaportugal, e ter acesso a toda a informação sobre o empreendimento. Então, é uma consulta valiosa, porque traz toda a informação que a gente trouxe aqui hoje e permite partilhar essa informação com a família para que se possa tomar a melhor decisão. Além disso, nós temos na Avenida Portugal, mesmo no terreno onde será o empreendimento, número 262, o nosso plantão de vendas, o Espaço Porto 5, onde você poderá ver a maquete do empreendimento, escolher a posição da sua unidade, a maquete está fantástica, e também, muito em breve, visitar o apartamento decorado. Sim, entrar num apartamento exatamente igual ao apartamento que nós vamos entregar no final da obra, no final da construção desse magnífico empreendimento. E, obviamente, que essa visita vai ser uma visita coordenada junto com as imobiliárias para que todas as medidas de higiene e segurança sejam tomadas, para que você possa conhecer a maquete, visitar o apartamento decorado. E estas são as imobiliárias que eu acabei de citar que vão poder acompanhá-lo. Então, são as nossas imobiliárias parceiras, imobiliárias credenciadas, que foram treinadas e preparadas para ter toda a informação e poder conduzir, poder ajudá-lo a tomar a melhor decisão, não é? Fazer a sua escolha da sua unidade para que possa, então, fazer um grande negócio junto com a Porto 5. Então, procurem as imobiliárias, tirem as suas dúvidas,
peçam mais informação para que essa escolha seja qualificada, seja uma escolha consciente. E quando falamos, André, em melhor negócio com a Porto 5, eu acho que o momento que a gente vive no Brasil é um momento muito importante, um momento ímpar na nossa história, falando de negócios, negócios imobiliários, não é? Negócios em geral. Isso porque hoje a gente vê no nosso país uma taxa de juros historicamente baixa. Nós nunca tivemos, não é? Pelo menos na nossa história recente, uma taxa de referência tão baixa. O que faz com que os rendimentos que as pessoas possam obter a nível de poupança, a nível de aplicações financeiras junto às nossas instituições financeiras, tenham uma rentabilidade muito, muito, muito baixa neste momento. Então, seguramente, quando nós comparamos a rentabilidade desse dinheiro lá no banco, parado na poupança, com a rentabilidade desse mesmo dinheiro num imóvel, a gente vê que a rentabilidade no imóvel, mesmo que seja para locação, uma futura revenda, ela é muito, muito superior. Então, realmente, uma excelente oportunidade para os investidores, aquelas pessoas que gostariam de ser investidores, gostariam de ingressar no mercado imobiliário. O Aquapark Portugal é hoje, sim, um dos melhores investimentos de mercado imobiliário neste momento. E por isso que a gente traz o selo do imóvel Moeda Forte. É Moeda Forte porque esse investimento ele é seguro e esse investimento ele é extremamente rentável. Então, a gente traz essa grande oportunidade também para os nossos investidores e para os novos investidores que virão junto conosco. E esse processo é feito de forma totalmente segura, totalmente podendo ser totalmente online, inclusive a assinatura do contrato pode ser totalmente online. Então, trazendo segurança para os nossos futuros moradores e para os nossos investidores. Então, realmente, uma oportunidade espetacular. Realmente é um momento ímpar, né, para quem quer investir em imóveis. E eu gostaria de agradecer a você que está nos acompanhando até agora, você corretor e corretora parceiro da Porto 5 que nos acompanha, público em geral, que certamente, Nascimento, está se perguntando quanto custa, né, quem quiser morar, quem quiser investir no Aquapark Portugal, né, e ter acesso a tudo, a todas essas questões fantásticas que nós trouxemos até agora, vai pagar quanto para isso? André, a Porto 5 começou as suas atividades em 2012 no Brasil, como já falamos desde o início da nossa apresentação. E quando a gente começou as atividades, eu tinha muito claro, eu e os meus sócios, quais seriam os diferenciais da Porto 5. E os nossos diferenciais, desde o primeiro dia de trabalho no Brasil, foram qualidade, velocidade e preço justo. E nós continuamos sempre focados em praticar um preço justo no mercado, entregando muito mais para os nossos clientes do que aquilo que efetivamente eles pagam por cada um dos nossos imóveis. Então, a gente procura trazer muito valor, como vocês puderam acompanhar agora na apresentação, com muito cuidado, com muito pormenor, trazendo tudo aquilo que as pessoas gostariam de ter no empreendimento. E o Aquapark Portugal é, sim, um dos melhores empreendimentos que a Porto 5 lançou até hoje, porque ele é completo, ele tem tudo. Ele realmente ele traz tudo aquilo que as pessoas gostariam e que a gente acredita que elas precisam ter no empreendimento de excelência. E, obviamente, que o preço ele acompanha essa excelência. Então, tudo é feito o cálculo com base no investimento que a construtora tem que fazer para construir o empreendimento, não é? E, obviamente, que o preço acompanha o valor real que a gente está trazendo para o empreendimento. Então, nós vamos trazer aqui o exemplo de preço de tabela de algumas unidades, o que vai permitir que os nossos clientes que estão nos assistindo agora entendam como vai ser a tabela. Então, nós temos aqui três exemplos que vão mostrar então, um pouquinho do preço e aparece aqui, então, o nosso valor de tabela. Por exemplo, unidade 101 do bloco A, preço de tabela R$ 248.334,00, o que dá menos de R$ 5.000,00 o metro quadrado de área privativa. Unidade 504 do bloco F, R$ 280.334,00. E a unidade 1004 do bloco J, não é? O último piso, lá, o décimo andar, uma vista deslumbrante sobre a cidade de Rio Grande, sobre a Lagoa dos Patos, R$ 302.334. Então, realmente um empreendimento fantástico, com preços muito bons, muito atrativos e com valores de tabela que
que com certeza estão condizentes com a qualidade do empreendimento. Muito bem, mas certamente a maioria do público que nos acompanha, que já conhece a Porto 5, sabe que a Porto 5 faz sempre diferente nos seus lançamentos, né? Sempre trazendo oportunidades bastante diferenciadas nesse momento. E eu acredito que esse momento o Aquapark Portugal não ia ficar de fora disso, correto? É, André, realmente a gente, quando vai fazer um lançamento imobiliário, a gente procura trazer para os nossos clientes, normalmente, não é, um preço diferenciado, um preço muito bom, trazer um preço que permita, que seja um incentivo para as pessoas tomarem realmente a decisão. Mas no Aquapark Portugal não vai ser assim, vai ser diferente, porque o preço ele não vai ser um preço de lançamento muito bom, ele vai ser um preço totalmente fora da caixa e um preço que não existe nada parecido, nada igual com a nossa tabela de lançamentos do Aquapark Portugal, onde a gente traz, então, um preço inacreditável. Eu acho que esse é o termo certo, não é incrível, é inacreditável o preço de lançamento do Aquapark Portugal, e tu podes revelar aí para nós, com 40% de desconto no valor de tabela. Então, a gente tem unidades a partir de R$ 149 mil. Exemplo, unidade 101 do bloco A, de R$ 248.334 por R$ 149 mil. A unidade 504 do bloco F, por R$ 168 mil. E a unidade 1004 da Torre J, último piso, vista deslumbrante, R$ 181.400. Então, realmente, é um preço incrível, inacreditável, porque a Porto 5 tem essa característica, a gente traz o melhor para o mercado ao melhor preço, e eu espero que as pessoas tenham gostado e que fiquem motivadas, assim como eu estou agora, para poder escolher a sua unidade rapidamente e poder, obviamente, fazê-lo, André, porque a gente sabe que as melhores unidades são vendidas primeiro e são vendidas ao melhor preço. Então, exatamente, é realmente uma corrida grande para a escolha. A gente tem que levar em atenção as parcelas mensais, que são extremamente atrativas, como a gente pode ver aqui nessa imagem. Nós temos a nossa tabela para cliente morador. É uma tabela com parcelas muito acessíveis, e esse é o nosso foco. Uma entrada de 10% e parcelas mensais extremamente acessíveis que permitem com que os nossos clientes possam fazer o pagamento do imóvel até a construtora disponibilizar o financiamento em planta, fazendo com que a entrada que o banco exige lá na frente, ela já tenha sido paga à construtora em suaves parcelas, fazendo com que a compra seja uma compra viável. E a partir daí, com o financiamento em planta garantido, o financiamento da unidade está garantido ao longo da vida dos nossos clientes, se os clientes assim entenderem. Mas nós também temos, não é, nos mesmos preços, mas com uma condição de pagamento diferenciada, a tabela para o nosso cliente investidor, a partir de R$ 1.490 mensais, uma entrada também de 10%, com parcelamento mensal, mais alguns reforços semestrais e saldo de chaves. Então, parcelamento direto com a construtora até o saldo de chaves, onde a gente convida, então, os nossos clientes investidores a virem conosco nesse empreendimento, com condições incríveis e com um preço provavelmente nunca antes visto na cidade de Rio Grande. André, realmente é um momento ímpar, momento a partir de agora, desse momento, eu sei que tem gente que já saiu correndo da sala, estava assistindo no telefone, já está ligando lá para o seu corretor, escolhendo a unidade, porque o momento é realmente ímpar. A hora é agora, as melhores unidades vão ser comercializadas nos próximos minutos, eu não tenho dúvida nenhuma disso. Os nossos corretores estão preparados para atender os nossos clientes a partir de agora, onde eles podem ligar e podem começar a fazer a escolha das suas unidades. Então, estou muito contente, estou vibrante, porque Rio Grande recebe um grande presente, que é o Aquapark Portugal. Certamente, Rafael, o público de casa que nos acompanha até agora está tão animado quanto nós, né, de ver essa grande oportunidade que a Porto 5 está levando até o mercado de Rio Grande. E, né, para a gente não tardar mais e dar oportunidade tanto para os nossos parceiros das imobiliárias quanto para o nosso cliente, né, o cliente da Porto 5, para poder começar a conversar mais sobre isso, eu te convido a se despedir do nosso público em mais uma noite incrível aí que a gente teve aqui, dessa oportunidade de levar esse produto fantástico, né, para o nosso público. Então, eu te convido que tu te despeças aí. André, é com muito orgulho e satisfação, André, que a gente está fazendo mais um lançamento na cidade de Rio Grande.
É o nosso quinto lançamento em Rio Grande. A gente acredita muito no potencial da cidade, acredita muito no cidadão rio-grandino e nas pessoas da cidade. Isso é o mais importante. E essa cidade de Rio Grande, para mim, ela tem uma ligação muito forte com a história, a minha história, a história da Porto 5, a história da relação entre o Brasil e Portugal. É uma cidade que foi colonizada por portugueses lá em 1700, década de 1750. Então, é uma história muito longa, quando foi formada como cidade por portugueses. Então, realmente, todos os lançamentos são especiais, mas o Aquapark Portugal, ele é diferente. Ele é um lançamento especial, é um produto que a gente dedicou muito trabalho, muito carinho, para que realmente fosse um produto completo, surpreendente, incrível e, como vocês viram, com um preço que não se vê nada igual. Então, é com muito orgulho, com muita satisfação, que a gente chega nesse grande momento, que é o momento de lançamento do Aquapark Portugal. Então, um forte abraço a todos os nossos clientes, todos os nossos parceiros, que sejamos muito felizes, com muita saúde e que a gente possa brindar a vida e brindar a vida no Aquapark Portugal. Forte abraço a todos. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam até agora. A você, corretor e corretora parceiro da Porto 5, muito obrigado pela confiança. Nos encontramos nas redes sociais. Até a próxima!